Hoje é considerado o Dia Nacional do Luto. Minha avó está indo embora. Uma data dedicada para refletir sobre a importância do apoio a quem sofre uma perda. Cada pessoa vivencia de forma diferente, né? Algumas conseguem superar, outras convivem com esse sentimento por muito tempo, vivem com luto por muito tempo, sofrem demais, né? Aquele sofrimento profundo. Enfim, cada pessoa age de um jeito. Mas você sabe identificar quando o caso fica grave? Vamos acompanhar na reportagem. Pode pôr na tela. A saudade já é uma velha companheira da dona de casa Keila Mariano, que ficou órfã da mãe em 2006 e há 3 meses perdeu o irmão mais novo, que morreu aos 30 anos, vítima de dependência química do álcool. Ele foi internado depois de passar mal, mas o corpo rejeitou o remédio e morreu depois de 26 dias na UTI. Keila nunca passou por sofrimento tão profundo antes. Desde que meu irmão faleceu, eu não conseguia dormir. Tomava os remédios de farmácia sem prescrição, até que chegou um dia que o remédio não estava, umas 2, 3 semanas funcionou, depois já não funcionou mais. Aí ele tive que procurar ajuda, né? E aí descobri que eu estava tendo crise de ansiedade, né? Seguida de depressão. Aí o doutor me medicou, me receitou alguns remédios que eu estou tomando hoje. Me sinto bem melhor do que antes, né? Que antes eu não conseguia falar, nem atender telefone, nem mandar mensagem, nada. Hoje não, hoje já consigo falar, já consigo receber as pessoas na minha casa. E tô tomando remédio e tô vendo que eu tô melhorando, né? E é no dia a dia, na rotina, que a saudade fica ainda mais evidente. A falta que a pessoa faz nos pequenos momentos. E é isso que tem mais causado dor na dona de casa. Ele não morava comigo, mas a gente sempre estava junto, né? Todos os dias. Todos os dias, o dia inteiro. E ele faz muita falta, nossa. E eu estou tentando sobreviver, viver sem ele novamente. O luto é uma resposta emocional e psicológica diante de uma perda, seja de uma pessoa querida, um relacionamento amoroso ou amizade, um animal de estimação e até mesmo de um membro do corpo. Esta psicóloga explica que o luto passa por 5 fases. Que é a fase da negação, a fase da raiva, a fase da barganha, a fase da depressão e a fase da aceitação. Não necessariamente vai seguir essa ordem, né? E pode também alternar entre passar mais tempo por uma fase ou outra, mas é normal que a pessoa passe por entre essas fases. Algumas pessoas podem desenvolver o luto complicado ou prolongado, e é neste momento que quem está ao redor precisa ficar atento. É necessário estar atento quando o luto ele passa a ser prolongado, né? Então, assim, é super natural a pessoa ter essas oscilações em momentos de raiva, momentos de depressão e barganha e tudo mais. Então, dentro do período ali, até 6 meses, digamos que é algo natural. Agora, quando a gente fala a partir de 6 meses a 12 meses, a gente já pode estar falando de um luto prolongado, que inclusive já virou um transtorno mental, né? Classificado pelo CID-10, que é quando aquele luto já passou ali da fase da normalidade. Então, é algo a pessoa ficar atenta e buscar ajuda, se possível. Por mais difícil que seja lidar com o luto, a única certeza que nos acompanha ao longo da vida é de que um dia nós vamos partir. E que este caminho, a despedida de pessoas que amamos, respeitamos e até compartilhamos afinidades, é inevitável. Mas afinal, o que mesmo nós sabemos sobre tudo isso? A morte é ainda considerada um tabu? Esta professora da UEMS, Universidade Estadual de Mato Grosso do Sul, é estudiosa de um campo da ciência chamado tanatologia, que pesquisa os mais diversos aspectos da morte, desde a análise física do que acontece com o corpo até os aspectos psicológicos de quem fica e os impactos sociais gerados a partir desta perda, que faz parte do cotidiano. A tanatologia não é uma área do conhecimento que se preocupa em estudar a morte única e exclusivamente. Ela se preocupa em compreender a vida. Ela se trata disso, de uma perspectiva de compreensão para a vida. E quando a gente entende, nesse contexto, que dimensões como tristeza, o luto, o sofrimento, são manifestações naturais, vamos dizer assim, entre aspas, né? Porque natural é uma palavra meio forte, mas que são manifestações de sentimentos que fazem parte da existência humana, a gente começa a perceber, por exemplo, que não necessariamente esses elementos são
adoecedores ou que são fatores que precisam ser medicalizados. Mas a gente passa a entendê-los de uma outra premissa e a gente passa a perceber que esses sentimentos eles podem, inclusive, ser positivos, no sentido de que vão ajudar a gente a lidar melhor com as perdas e acabar nos tornando pessoas mais resilientes. E tão importante quanto entender a ciência é a necessidade de uma rede de apoio para a pessoa enlutada. É uma fase difícil que é preciso respeitar, né? Não querer apressar o outro para que o outro fique bom logo, para que o outro retome a vida logo, porque é algo doloroso, difícil mesmo, e todos nós vamos passar em algum momento. A igreja para mim é tudo, né? Deus tem sido minha força diária, né? Depois de Deus, os remédios. Mas meu pastor, minha pastora, minha tia, né, tem me dado muito, muito apoio mesmo. Os amigos, né, da igreja. Graças a Deus, esse apoio tem sido 100% na minha vida, né, de muita importância. Cada pessoa reage de um jeito em relação à questão do luto, né? E a gente precisa respeitar muito isso e principalmente entender, né, quando que a pessoa precisa de ajuda. Porque às vezes a pessoa fica remoendo aquilo por tempo, sofrendo aquele luto constante e não consegue superar isso, né? E a gente, eu sei que é difícil, até o que eu vou falar aqui, mas nós precisamos tentar entender que a partida nossa ela é certa. Mais cedo ou mais tarde a gente vai sair dessa daqui, né? Nós vamos deixar esse mundo em que vivemos. A gente precisa tentar buscar o conforto aí nas pessoas próximas e ajuda sempre quando precisar. Obrigado pelo seu carinho, pela sua audiência. Fique na sequência com Júnior Darius, donos da Bola. É o menino de papai. Tchau, um abraço pra vocês e até aqui, nessa mesa de bar, você já cansou de escutar. Fui sem ter de amor.